Aqui, pronto. Voilá. Argentina, o que você está fazendo? Bandeirinhas, eu fui encarregada de colocar as bandeirinhas. Mas Argentina, colocar as bandeirinhas não é tão chato. Mas é simples. Acham que sou inútil. De onde tu tirou isso, mulher? Sei lá, só vou fazer o que me cabe. Bem melhor. Olha quem vem aí. Já, meus mano, terminaram tudo. Quase. Que? Você não terminou. Está faltando só o meu chapéu, calma. Vacilão. Sei fazer uma mágica. Iba. Faz aí então. Ok, agora sai daí e você tem que trabalhar. Cabo safado.